seus peixeiros de água doce. Embarcaremos dentro de algumas horas e vocês são os últimos a chegarem. Talianinho, né? Passagem livre? Livre. Os passageiros já estão embarcando. Mas... Vai ser boa assim, Lenchinho. O coroa está alérgico hoje. Mas alérgico não é o termo, ele quer falar afogado. Estou entendendo. Nervoso, zangado, irado. É isso, perdeu a classe. O problema é que o comandante foi substituído por um oficial recém-formado, causando frustração para o imediato. E daí, o coroa perdeu a oportunidade de ser graduado. E como será o novo comandante, hein? Deve ser da jovem guarda. Geração pra frente. Pouco trabalho, muita paquera. Atenção, marinheiro de serviço, preparar para içar escada. Atenção, proa-popa, preparar para lançar cabos para os rebocadores. Atenção às máquinas. Comandante, uhum. Os últimos passageiros ainda não embarcaram. Atenção, marinheiro de serviço, preparar para arriar a escada. São quatro modelos que vão participar de um desfile de modas em Vitória. O empresário e a sua secretária. Dê toda a atenção às moças. Didi e Dedé já estão dando as devidas atenções, comandante. Mais respeito às moças. Espera, aquela aí? Aquela é minha. Agora aquela outra. Do violão? Também. Thank you.
Quer fazer o favor de me dar meu boné? Que eu seja o seu boné? Cap e boné foram feitos para usar na cabeça. É que a senhora está sentada em cima do meu boné. A senhora vê onde anda com a cabeça. O que vem de baixo não me atinge. Seu malvado! Mal! Sou lobo mau, lobo mau, lobo mau. Espeto a coroa pra fazer minhau. Almoço! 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 Até que enfim. Então come-se nesse navio. Come-se e muito bem. E o que o menu sugere para o almoço? Os homens no sul estão lá embaixo nas máquinas. Agora, para o almoço, nós temos sopa. Sopa? É. E para o lanche? Sopa. E para o jantar? Sopa. Para... Sopa. É, gordinho, lá para meia-noite você está todo ensopado. Almoço. Sopa. Almoço. Sopa. E o telefone no Rio, tá? Almoço. Simpático o comandante, não acham? É. Será que o rapaz que estava dando autógrafos vai estar no show hoje à noite? Engraçadinho, lobo mau. Quem é esse cara de pau que nunca me foi apresentado? Aproximou-se e simplesmente me deu o telefone de seu paradeiro no Rio. E você, não gostou? Claro que não. O telefone era de recado, ora. Oh, mas não é possível. O senhor não pretende jantar conosco esta noite? Provavelmente seremos convidados pelo comandante. Pretendo. Mas como? Me disseram que no jantar seria servido somente sopa. Oh. É, na primeira noite a bordo, o comandante deverá convidar pessoas de importância para lhe fazerem companhia sua mesa para o jantar. Quem será? Uma carta do comandante. O comandante convida prazerosamente as lindas ninfas para o jantar. Que tal, meninas? Oba! A gorjeta, senhora. Ah, sim. Não tem importância. Depois você me dá. O comandante deverá sempre conservar o seu charme, sua elegância, sua simpatia, sempre através de um largo sorriso. Comandante primeiro, a senhorita. Comandante, no caso de um naufrágio, que atitude o senhor tomaria? Naufrágio. Quando o navio afunda. Naufrágio. Bem, em primeiro lugar, eu observaria o físico da mulher. Suas curvas, sua dimensão e seu estado de afobação. A colocaria de bruços, apertar-lhe o peito e depois executaria um boca a boca para lhe fornecer o ar necessário. Não é essa parte. É bem eu. Licença, comandante, jamais abandono. Ah, eu jamais abandonarei o navio. Mas vocês sabem o que foi que o franguinho falou para outro franguinho? Não. Vamos no açougue pra gente ver galinha pelada. E até do papagaio que falou pra galinha preta. Didi, senhor. Sirva as moças com a dignidade de um taifeiro de bordo. É uma ordem, meu comandante? Sim. Estão satisfeitas. Ótimo. Retire-se. É uma ordem. Foi bem servido, comandante. O país está em crise financeira. Como é que você sabe? Ninguém dá mais gorjeta? É. Desse jeito a turma vai perder o costume e a nova geração não vai saber mais nem o que é isso. É. Que é isso o quê? A gorjeta. Ah, sim. E o comandante? Não sei. Parece que grudou na cadeira. Hum.
Um pudim de caramelo. Desculpe. Algum problema para localizar o seu camarote, senhorita? Não, eu adoro ver máquinas. Principalmente estas. Eu sempre sonhei com a navegação. Por que se interessa tanto pela navegação? Sabe, papai foi taifeiro. Quando criança, nas vezes em que o navio voltava das viagens, ficava ao largo. Eu sempre vinha visitá-lo a bordo. Bem, eu já vou indo. Comandante, se quiser, eu lavo suas calças. Ocupado? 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 Ocupado, meu? Ocupado, hein? Ocupado. Ocupado. Peraí, tu tem certeza que tá vazio? Mas claro, rapaz. Podemos ficar aqui sem susto e enganar as minas que somos turistas. E depois aí em frente tem aquela mina boa que... Bem, já que as garotas não vêm até a gente, nós vamos até ela. Vamos aplicar o truque número 49. Ali? É. E tu tem palito de fósforo aí? Tem. Toma. Vai. Vai, vai. Já vai. Agora é só aguardar a chegada delas. Tá. Parece que as garotas chegaram. Só queria descobrir quem foi que fez isso, viu? Eu não vou conseguir abrir. Então, aí. Meu Deus, quem fez isso? Paquera 49. Como é que você faz? Não foi eu. Ei, podia dar uma ajuda aqui? Parece que meteram alguma coisa nessa fechadura. Sem vergonha. Quem fez isso merece umas boas chaves. Dá licença. Posso? Tá enguiçado mesmo. Já é tarde da noite e agora só amanhã. Nossa, e agora? Bem, conforme combinamos. Se as senhoritas não se incomodam, o nosso apartamento está às ordens. Bem, eu não sei se devo aceitar. Podem julgar mais. Não quero que as senhoritas pensem que o nosso convite teve segundas intenções. Mas acontece que nós não iríamos deixar duas senhoritas no corredor, não é, Didi? Não é? Acho que vou aceitar. Parecem dois rapazes bem intencionados. Eu também acho. Bem, nós vamos entrar. Nós somos lobo bom, lobo bom, lobo bom. Pois é. É. Não é, Didi? Não sei de nada, não. É aqui que é aqui. É. A fechadura não entra na chave, emperrou. O que terá acontecido aqui? É o meu empresário, ele viaja conosco. Se ele nos pegar, é capaz de matar os quatro. Empresário? Empresário? Por que, é que você não falou logo? Falar como? Eu bem que disse, Dedé. Mulher como jornal, depois de lido, só serve para fazer embrulho. Talvez os vizinhos da frente possam me informar. Ele veio para cá. Pro banheiro. Ajude as moças. Espera aí que eu vou primeiro. Não, deixa a moça entrar. Vai, vai. Depressa. Ai. Abre. Ai, não, a outra. Vai, vai. Era eu.
Não tem ninguém em casa. Deixa. O que deseja? É que eu estou com problema. Eu vim fazer a conta. Está querendo uma garota de quem eu sou empresário? Eu não consegui entrar no camarote. Parece que a fechadura está enguiçada, moro? Será que ela não está no camarote de algum parente? Pode ser. Isso. Ela não sabia que eu ia chegar agora. Acho que ela não chegou e vai tomar uma no bar. Não, eu estou exausto. Sei que vocês são os rapazes boas praças. E não vão negar um teto a um homem que está cansado. Mamãe. É que mesmo. Espere. O senhor vai deixar as moças sozinhas por aí? Cuidado! O navio tá cheio de tarado, não é, Didi? Eu tenho confiança nelas! Se ela namorar alguém, eu mato os dois! Ufa, escapei! Os três! Ai! Um pega assim! Ai! Assim! Ai! E assim! Ai! Ah, meu amigo, eu acho bom o senhor ir dormir. Amanhã será um novo dia. Onde é o banheiro? Não tem. Quer dizer, tem, mas está faltando. E onde é que vocês... Tem, quer dizer, ter, tem. Ah, tem? Tem, mas está desarrumado. Ah, isso! Eu não ligo para isso. Com licença. Boa noite. Eu nunca mais faço essas coisas. Juro que eu não queria as garotas. Agora me deixamos numa preta, né? Estão batendo na porta do seu camarote. Eu vou lá. Noite. Eu acho que nós não vamos conseguir. Vamos pedir ajuda ao comandante. Momento. A fechadura emperrou. Deixem que eu conserto. Como sempre, palitos na fechadura. Ei, moço! A fechadura está emperrada! Pode me dar uma mãozinha, por favor? Não, vai começar tudo de novo! Que mancada, hein? Você viu, rapaz? O homem tinha uns 2 metros de altura, 3 de largura e uns 4 de fundura. Vocês não tomam jeito. É que às vezes falha, né? Ainda vou entrar numa fria. Eu vou dizer uma coisa pra você. Depois dessa, eu vou passar muito tempo sem olhar pra uma mulher. Nossa, como o tempo passou depressa. Vem. Uma minha calça, não. Ajuda. Ajuda aqui. Ajuda.
Bom. Que é o senhor das garotas, comandante? Garotas? Ah, as modelos. Simpáticas. Boa noite. Boa noite. Até amanhã. Boa noite. Amanhã. Afinal, qual é o vosso métier no navio? O nosso métier é exatamente observar o bom andamento físico e espiritual dos passageiros. E principalmente das passageiras. Claro. Querem ver? Uhum. Aqui. Vamos. Talvez seja divertido. Vamos experimentar. Aí sim é seu hobby. Pois é, né? Outro dia, a última vez que passeamos de bote foi no Haiti ou no Canadá? Eu acho que foi em Salvador, lá na Barra do Ceará. Cuidado! Eles estão descendo as escadas. Seus bicões! É isso mesmo! Sai da frente, cuide de seus taifeiros! Vamos, meninas, vamos! Que pouca vergonha! Esse mundo está perdido mesmo! Onde já se viu? Vamos ao trabalho, rapaz. É, muito bem. Esse trabalho está moroso demais, portanto, vocês têm 2 minutos para limpar esse lado coberto. Caso contrário, vocês todos vão para... E não adianta reclamar. E da próxima vez que eu os ver paquerando as garotas, vou dar queixa ao comandante. Comandante? Imediato, estão espalhando por aí que o senhor que o senhor não sabe nada, hein? Senhor, Fala aqui. Quadrado, o bitolado. É, ele disse que o senhor não conhece nem o jogo de hóquei, não é, Didi? Espalhando calúnias, hein? Quem? Nós? Não, senhor. O imediato. Não sei jogar hóquei. Dê-me um taco que eu explico. Bem... Tecnicamente, é completamente ao contrário da teoria. Sim. E o resultado não pode ficar no subentendes. Sim. Está claro? Sim. É, rapazes, vamos ao jogo. Prontos? Thank you.
absurdo. Mas a ilha é de fato maravilhosa. Se eu não tivesse tanta responsabilidade, eu a levaria até lá e ficaríamos eu, ela, o vento, o mar, as palmeiras. E nós? Onde vamos? É claro, naquela ilha deserta, onde o verão vermelho me transformaria num pigmalhão 70 e eu lhe daria um véu de noiva. Não foi bom? Bom? O quê? Nada não, nada. Eu queria me ver sozinho no meio daquela consagrada. Já estou todo arrupiado. Mas pensar não é crime, nem sonhar é pecado. Sai, sai, sai. Mas já falei que você é culpada de tudo isso. Deixa de bobagem. Não, você que é culpada. Ai, olhe! Meninas, fica proibida essa paqueração. Taifeiros, na posição. Ah, sim. Hein? Pronto, comandante. Vou proibir essa paquera. Vamos, Bertinho. Bem, rapazes, vamos ao trabalho. Logo mais, os últimos momentos. Amanhã desembarcaremos em Vitória. O vosso empresário não tem culpa. Tem que cuidar de suas carreiras. Sou lobo mau, lobo mau, lobo mau. Peto a coroa pra fazer ninhau. Por que se interessa tanto pela navegação? Sabe, papai foi taifeiro. Desculpe. Algum problema para localizar o seu camarote, senhorita? Não, eu adoro ver máquinas. Meu telefone no rio, tá? No começo, tudo é novidade. Depois, fica cotidiano. Até vazio. Vamos sair hoje? Não dá, tô com saudade da gatinha, aborrecido. Vamos paquerar por aí? Onde? Leblon, Ipanema, Coador, Lagoa. Deixa, deixa. Essa bolsinha tem telefone? Ah. Você tá aí? Olha quem tá aí. Vamos lá. Olha, meu garoto. Tá na bolsa? Garoto. Epa, lá. É comigo. Vamos tirar só. Mas eu vi primeiro? Eu vou indo. Vamos decidir no cara ou coroa? Não, senhor. Vamos decidir no meu modo. Tá. Quem acertar em que mão tá a moeda, ganha. Qual que você quer? A mão vazia ou a mão da moeda?
a mão da moeda. Ganhou. Viu? É só. Ai, filho. Bom dia, senhorita. Bom dia. Opa, é lindo dia. Lindo dia, você vai ver agora. Polícia! Polícia! Não faça escândalo. Ah, você não quer escândalo? Então passa o dinheiro pra cá, vamos. Ah, é vigarista, hein? Eu? Vigarista? Polícia! Não. Polícia! Não, rapaz, dá o dinheiro da moça. Dá dinheiro como, rapaz? Tô duro. Ah, não dá? Não. Polícia! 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 Ai, vou dar o fora. Polícia! Toma. Tchau, trouxa. E o bicho foi na onda. Olha o andar do bicho, todo louco, quebrou a cara. Você não sabe de paquera, o lobo mal vai entrar em ação. Isto é um trabalho para o super-homem. Pois é. Pois é, toma aí, dona. Aguarde um pouco. Então. É muita minhoca pro meu anzol. Filhinhos! Esse lanche é seu. Vamos. Pegue. E esse é teu. Vamos. Seja um bom menino. Então não vão comer, hein? Se vocês não comerem o lanche, vão ficar magros e feios igual a esse lobo mau que está aí. Vento do mar no meu rosto e o sol a queimar, queimar. Calçada cheia de gente a passar e a me ver, passar. Rio de Janeiro, gosto de você. O meu rio é assim. Quem quiser, venha ver seus canteiros de areia, de flores sereias, queimadas de sol. Ô mulata assanhada. Senhorita, perdoe-me, mas esse dinheiro é seu? É sim. Hã? Não é não. Fui eu que o coloquei no chão. Ah, queria me dar um golpe, hein, seu malandro? Vou já chamar as autoridades. Me chame. Esse golpe é velho. Os meus amigos podem provar. Vocês provam que o dinheiro é dele? Não. Mas como? Vocês viram, não viram? Não. É em posição? Onde é que tu andava? Lá ali. Fazendo o quê? Uma garota?
Ganhou? Ganhei. O quê? Um soco no olho. Vedrai que tutto cambierà. Nuovi sorrisi tu avrai. Domani un mondo. Tô mandando um telegrama do Lloyd para o senhor. Per te. E a pouco. Leo! É a pouco a pouco. Embarcar para Vitória imediatamente. Passageiros especiais deverão ser conduzidos ao Rio de Janeiro. Já sinto um cheiro firme de paquera. Essa é a quente, é a minha. Olha o caixão d'água aí, ó. Caímos outra vez na cova da onça. O palhaço lutou, mas desceu. Penso a te. Porta nient'altro e tu non vuoi capire questo cuore che stanco e ama solo te. Nossa, na ilha. A praia. Descansando. Com ela. Com teus olhos, coqueiro. Com lábios, corpo. Nós, na ilha. Sozinho. Coqueiro. A praia. Descansando. Com ela. A brisa. Na solidão. Teus olhos. Cabeça. Colo. Lábios. Corpo. Paquerando. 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 Na ilha. Lisa. Na solidão. Teus olhos. Cabelo. Colo. Lábios. Corpo. Paquerando. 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 Na ilha. Na ilha. Na ilha. Na ilha. Thank you.
te comprar um carnê do baú de la felicidade. Capitão, gringo teimoso, que não se comunica, se trombica. Ô, oh, gente, eu vivo no Ceará. Ai, Pancho! Nuestro capitão está paquerando la pepita. É a mim que me ne frega. Voglio finirla com questo gringo, filho de um cane. Ah, ei, compadre! Toma, gringo! O mesmo que eu pensei? Quase. Mas tu é sem vergonha, hein? Didi, se a gente realizasse esse sonho hoje... Mas tu é louco? Ei, rapaz, o dia que topa que eu sei. Sim, eu topo. O duro vai ser o comandante. Mas será que o comandante não topa? Espera, rapazes. Vamos ao trabalho. Precisamos da sua colaboração, comandante. Experiência de quê? Simulação de naufrágio. E para que finalidade? Que o Dick, o cantor, italianinho, quer ser taifeiro, e essa matéria faz parte do exame. O senhor bem que podia colaborar, comandante. Está bem. Dê-me o gravador. Dê-me o gravador. Atenção, atenção! Todos para o convés. O navio está afundando. Peço aos senhores passageiros que se mantenham calmos. Não levem bagagens. Vou repetir. Agora, Dedê, vou ligar o gravador. Rapaz, eu não sei nem por onde começar. Já! Ouviu o barulho? O navio está afundando. Se pressa, corre! Sim, rápido, vem se desembarcar. Vamos trocar de roupa! Não é preciso, já providenciamos a respeito. E as malas, onde estão? Estavam debaixo da cama. Vamos pegar nossas roupas. Rápido, não temos mais tempo. As águas estão invadindo o navio. Eu preciso da roupa, vem. Ai, eu vou me dar mais o comandante, o navio está afundando. Legal. Aqui quem fala é o comandante. O navio está afundando. Todos para o convés. Primeiro as mulheres e as crianças. Atenção, todos a bordo. O navio está afundando. Todos para o convés. Primeiro as mulheres e as crianças. Não levem bagagens. O que está acontecendo? Primeiro as mulheres e as crianças. Obrigado, seu comando. O senhor é um bocado legal. Podemos fazer um pouco de fumaça que é para pra simulação? Pode, mas sem exagero. Tá certo. E se a fumaça tomar conta do convés, o senhor avisa para nós, né?
Sim, claro. Sim, claro. Agora pode ir. Agora pode ir. Tchau. Tchau. De certo, Calhaninho, isso vai dar lugar, minha balança está pronta. Tá, vamos rápido. Tem uma pergunta, gente. Vamos embora. É verdade que o navio está afundando? Ah, hein? Aonde é que está? Ah, sim. O navio? Ah, sim, tá, tá. Sim, eu sei, aqui é. É, mas vai afundar o primeiro lá de cá. Vamos pro lado de lá. Vamos. Vamos, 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 vamos. Vamos. Baleia, eu vou dançar nas cordas. Parece que o navio está intacto. Legal, é. Talvez não seja necessário descer. Mas o comandante devia estar aqui. Vai, vai afundar, vai. Vai ou não vai, comandante? Vai ou não vai? Vai, vai! Viu? A fumaça está se espalhando demais, rápido! Comandante, a tripulação está maluca. Parece que o navio está afundando. Afundando? Impossível. Tome uma providência. Comandante. Mande parar as máquinas. Graças a Deus. Pela boca pela nave, comandante. É, minha... Vamos, pare as máquinas. Vamos. Total. Sim, pare tudo. Pare o navio. Parece que está todo mundo maluco. Como tá dando certo. Taiteiro! Sim? Oi. Esta experiência está se tornando realidade. O negócio é que nós estamos... Parem com isso imediatamente! Dá licença. Cuidado que tá perto de chegar. Olha a ilha! Oh, vamos remar! Ei, acorda, chegamos! Luz, depressa! E ela para essa mesmo que a gente queria vir. Aí, além de ser deserto, não tem ninguém lá, olha. Mas o povo todo viu, só ri. Pô, eu nunca vi mais. Vambora, gente. Mais um pouco. Mais um pouquinho. Tá chegando. Eita, Ilhão, logo mais estamos aí. Opa! Vambora. Calma, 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 calma.
Moço, vou pra lá. Bem, rapazes, aqui estamos numa ilha deserta com quatro lindas garotas. Eu vou atrás da balsa. Eu vou do outro lado. Eu vou no banheiro. Ficamos assim quando saímos da rotina. Quanto tempo vocês acham que ficaremos aqui? Temos mantimentos para uma semana. Para nós isso vai servir como uma grande publicidade. Também aqui não tem guarda de trânsito. Idiotas, o que foram fazer? Não foi eu. Vou obrigá-los a voltar a nado. Não faça isso. Nós não sabemos nadar. Não sabem nadar? E como passaram na prova de natação? É que nós colamos nas provas. O senhor fica tão feio quando está zangado. Aí, o bicho foi na onda. A senhorita acha? Bem, afinal de contas, os rapazes foram os heróis. Ah, é? E me lembro daquela onda enorme atingindo o navio. É, foi aí que o senhor desmaiou. Aí então o senhor caiu no conversa. Não foi? Não é? Foi, Escuta, Dedé, e o que é que eu faço com o conversa? Bem, você... Não. Bem, enquanto as mulheres providenciam algum alimento, nós vamos fazer um reconhecimento da ilha.
Fato concreto, a ilha é completamente desabitada. Vamos continuar com a nossa investigação. Vamos, rapazes. Você nos pode... Vamos, não reclame. E o Didi onde está? É bom que ele não venha mesmo, para não atrapalhar a gente. Pelos meus cálculos, levarão uma semana para localizar a nossa posição. Ótimo, ótimo, por quê? E as mulheres, onde estão? Espera aí. Didi, sozinho, com as garotas e... Vamos voltar. Onde estão as garotas? Somos mesmo os trouxas. O Didi ficou com todas. Não. Ah, bandido, se eu pego esse cara, eu esgano. Não, por favor. Eu estou tudo preso aqui. Procure alguma arma. Os senhores são bem-vindos à nossa ilha. O tigre adora visitas. Quem é tigre? O dono da ilha. O que é que ele faz? Chega de conversa, vamos embora. Andando, vamos. Está o chefe. Foi de nossa receber uma moanda no navio. Vamos. Vai. São contrabandistas. Essa ilha é o ponto de recepção do contrabando. Nós não vamos sair vivo daqui. Eu vim que no grupo. E eu também não. Você leva as moças para cima. Vai, vamos logo. Você separe os outros de dois em dois para evitar conversa. Vai. Rápido! Cuidado. Peito de confusão! Andem! Depressa! Mexam-se! Andem! Vamos. Covardes! Assassinos! Covardes! Amarrem-nos! Ainda rio sem vergonha. A gente fica aqui sofrendo, só esperando a hora de morrer, ele fica aí gozando. Devia pelo menos perguntar se a gente está bem, se precisa de alguma coisa. Está bem. Eu pergunto. Como é que estão vocês? Não é da sua conta. Vocês vão. O braço deixa as bonecas tomarem banho de sol. Olha aí, tem outro lado, vai dar certo.
contrabando. Será contrabando, é? É. Vamos lá ver de pé. Vamos. Whisky Black Rose. Pinga japonesa. Aqui é bebida, olha. E é arma, rapaz. Não são conta. Pega mais. Vai. Se seus amigos não voltarem até amanhã, mataremos uma por uma e colocaremos num lugar em que eles possam ver. Primeiro ela, amanhã você, depois ela. E assim por diante, até ele se entregar. Seu imbecil! Acabo com isso, ou depois do alambique. Pronto, já! Estamos cercados! Tudo perfeito, meu caro Didi. Também tá, meu caro Dedé. Mas o pior é que os caras não são de nada. Mas se eu puxasse um revólver, fazer que dá um jeito, puxasse um pai. Para! Amarrem-nos bem. O tigre chegou. O tigre? O tigre voltou. Vocês aí, fiquem de guarda até eu voltar. Vamos. Planejado para que ficássemos sozinhos com vocês, pensando que a ilha estivesse deserta. Fomos castigados. Agora compreendo tudo. Há outra versão sobre o naufrágio, mas tudo o que lhe acontecer, a culpa toda é nossa. Não, Dick, a culpa é do navio que nos trouxe até aqui. Se sairmos vivos daqui, beijarei seus pés arrependido. Os pés? Oba! Muito bonito, hein? Dedé? Didi? Mas como? Região glútea, garoto. Olha. Tá errado. É mesmo. A minha está aqui. E agora, como vamos sair daqui? Já está tudo planejado. Amarramos a bomba aqui. Atiramos por cima da casa. Quando ela explodir do lado de lá, os bandidos vão fugir para lá e nós fugimos por aqui. Didi,
Eu confesso que nunca pensei que de sua cabeça saísse uma ideia dessa. Eu sou vivo, já nasci com 15 anos. Ei, encontrei várias desse galpão. São caixas de contrabando de brinquedo. Não pode atirar as flechas. Tem dois deles de frente para cá. Sim. E agora, como é que vai ser? É um trabalho para o James Bond cearense. O carrinho vai levar dinamite para explodir do outro lado. Que plano, rapaz. Mas não pensa mais nada, senão você vai acabar fundindo a culpa. Perdoe, Tigre, mas eu não pude evitar. Eles chegaram aqui de balsa e foram logo aprisionados. Depois chegaram reforços, mais uns 20. Não chegou ninguém. No ancorador só tem meu barco com a Mamba, idiota. Vamos aprisionar esses bicões. Depois cuidaremos da Mamba. Veja o que está acontecendo. Será o Tigre? Quem chama esse de Tigre nunca viu o rato Topo Gijo.
Vocês na frente. Foi ferido, sei lá. Coloque meu lenço no braço dele. Não podemos. A minha garota ficou. Deixa, ela conhece o caminho de casa. Não. Ou voltam todos ou não volta ninguém. Eu tenho uma ideia. Vamos para o lugar onde preparamos as armadilhas. Agora vamos matar um por um. Só que o tigre tem um defeito. Gosta de torturar antes de matar. Você será o primeiro. Eu? Mano. Quem você é? Tire o pano do braço dele. Vou dar um tiro em cima do ferimento. Ah, vai ser gozado. Vamos! Ninguém se mexe aí. Está preso. Toma! Toma! O tigre vai fugir na lancha. Vamos segui-lo. Segui. Armadilha número 5. Vamos? Sim. Vamos na número 5. Mas onde é? Ah, é ali. Aí, a bomba aí. Esperem. Apontar para a proa. Atenção! Agora! Já! Sobre o lamentável incidente em que se envolveu a tripulação do navio Anna Neri. E como essa história se apresenta em muitas versões, quero saber exatamente a verdade sobre a última viagem. Antes de ouvirmos a palavra do comandante do referido navio, ouviremos as testemunhas. Do depoimento das mesmas, decidirei o destino dos senhores. Queiram sentar-se. Desde já, o Lloyd agradece pela sua presença. Tenha a palavra, senhorita. Serei breve. Ao embarcarmos num navio com destino à Vitória, onde iríamos realizar um desfile de modas, fomos surpreendidos por um bando de contrabandistas, escondidos nas baleeiras, e que de arma em punho, obrigaram o comandante a parar o navio. Os contrabandistas usavam o navio para praticar atos contra o governo, e para transportar mercadorias de outros países. Se não fosse o heroísmo e a bravura de todos os tripulantes, não estaríamos aqui para contar esta história. Tenho certeza que o senhor saberá compreender. Agradecemos, senhor. Todos lutaram com destemor e coragem, mas dentre eles, um se destacou na prisão dos contrabandistas. Qual deles, senhorita? Saberá por eles próprios. É o suficiente, obrigado. Sim. Madame, cavalheiro. Queremos agradecer ao senhor. A viagem foi maravilhosa. Nós é que agradecemos. Escute, comandante. Casamento em alto mar é válido? Pelas leis internacionais é válido. Mas não dá pra... Oh!
Vem cá, menina, vem. Fala. Muito obrigado pela adorável mentira. Oh, atenção, meninas, atenção. Obrigado. Quero agradecer às senhoritas por testemunharem a favor da tripulação do Lloyd, esclarecendo uma situação bastante delicada. Muito obrigado. Vamos, ingrato, rápido. Espera, meu bem. Foi um equívoco. Bem, senhores, sei que estou entre heróis. Mas eu gostaria de saber quem de fato prendeu a quadrilha do tigre. Foi ele aí. Muito bem, demonstrou coragem. E o alto comando do Lloyd brasileiro, através de minha pessoa, decide gratificar o herói desta aventura com um lato prêmio. Olha, prêmio, eu também estou nessa aí. Ajudemos a ele, eu ajudemos. Eu ajudei e ele também. Bem, se é assim, eu prefiro dividir o prêmio entre nós todos. É o quente. Sim, bom, é. Muito bem. Parabéns. Pensam que não os vi golpeando o comandante. Malandros, taifeiros e água doce. Heróis coisa alguma. Olhe, da próxima vez, escute bem, da próxima vez que forem para a ilha, levando quatro garotas, e não me convidarem, vai ter. Mas o nosso prêmio, nós vamos dividir com o senhor. O prêmio? O prêmio. O prêmio. Aqui está o prêmio. Obrigado. Mas terão que obedecer às seguintes condições. Durante um ano, os senhores estarão proibidos de olhar, falar ou sequer pensar em mulher. Proibido? Falar, pensar? Durante um ano? Mulher? Não! Mulher? Não! Mulher? Não! Olhar pra mulher. Isso tem que terminar. Ninguém tá vendo a gente. Vamos!